Bom dia, galera. Eu sou o Matheus. Bom dia, eu sou a Mara. E aquela ali é a Cacau. E hoje nós vamos fazer a trilha do Vale da Utopia. Vamos lá agora acordar o pessoal. Bom dia! Bom dia! E os vizinhos lá já estão acordados. Bom dia! Partiu a trilha, galera. Fica para aquele lado lá, onde está nascendo o sol. A gente vai caminhar todo aquele muro lá até passar lá pela guarda do Embaú. Vamos acompanhar conosco, vai ser bem legal. Summer nights and it's just you and me dreaming. Don't wanna wake up at all. Take a breath and let the evening breeze in. Watching the sun as it falls. Sit in the dark, sit in the silence. All of our problems feel small. Summer nights and you're the one that I dreamed of. Galera, começamos a trilha. A gente saiu mais ou menos de lá. A trilha é bem de boa assim no comecinho. E aqui são os nossos novos amigos aqui, ó. Alessandro, a Sandra, a Aline e o Sidney lá embaixo. E aqui a gente tá indo agora pro Vale da Utopia, que já tá ficando bonito desde aqui do comecinho. Mostra eu. Aqui, ó. O Vini, a Mara, a Carol e o Torezo. Essa trilhazinha aí tá sendo linda. É uma das mais bonitas que a gente já passou. Com certeza é isso que nós estamos bem no comecinho. E falando um pouquinho agora sobre a trilha, o Vale da Utopia em si, ele está localizado no Parque Estadual da Serra do Tabuleiro. E ele fica entre a Praia da Pinheira, que é aquela praia lá ao fundo, é onde a gente está estacionado, e a Prainha, que fica logo à frente, né? Logo à frente do Vale da Utopia. O Vale da Utopia tem esse nome porque ele é um vale mesmo, né? Tem uma parte mais baixa. É possível acampar lá por um valor de R$ 20 por pessoa. E quem quiser fazer apenas a trilha, não precisa pagar nada. Ela é bem sinalizada, foi muito cuidada, assim, foi feito degrauzinho com argamassa e pedras aqui da região. E ela é bem demarcada, então não é uma trilha que vai ser necessário a ajuda de guia. Pode ser feita sozinho, pode trazer criança também, porque a princípio ela parece ser toda ela assim bem tranquila. Mais pra frente tem umas partes também que vai ter gramado, né, região de potreiro, às vezes tem vacas, tem cavalo pastando por ali, e eles são tudo de boa, né, são tudo mansinho, não precisa ter medo. Então a gente está recomendando já desde o início da trilha aqui, porque é muito bonito. Só para localizar ali, Praia da Pinheira, Prainha do Mar Aberto, lá em cima é Praia de Fora, e ali aquela mata ali é a Ponta do Papagaio. Aí lá ao fundo, bem lá no fundo, aquela ilha que aparece lá atrás, já é a ponta sul de Florianópolis. Durante a trilha tem vários lugares para parar e contemplar, porque a natureza aqui é incrível. Olha só, outro lugarzinho bonito aqui, ó, uma prainha reservada, bem curtinha, com pouquinha areia, mas essas pedras aqui que deixa o negócio bem mais bonito. E aí, galera, então estamos aqui na praia de cima, que pertence à Praia da Pinheira, onde a gente veio caminhando e tudo. E aqui a gente chega no pé da trilha que vai pro Vale da Utopia. Então dá pra fazer a trilha por aqui, que tem uma subida, só que é um pouquinho mais íngreme, mais difícil. Ou então por ali, que é uma trilha mais fácil. Então a gente vai pela mais fácil. Isso aí. Isso aí. E aqui também, então, é a que faz a ligação daqui até na guarda do Embaú. Essa trilha pode ser começada por dois lugares, que é esse que nós estamos fazendo, que vem da praia de cima, pertence à Praia da Pinheira, como a Mara falou, e do outro lado, contornando a trilha aqui, vem por lá, que vem pela guarda do Embaú, passa lá embaixo da Pedra do Urubu, vem passando as prainhas lá, e a praia, o Vale da Utopia, ele fica localizado lá na Praia do Massa, uma praia pequenininha, cerca de 50 metros, mas é um lugar de beleza incrível, por isso muita gente faz essa trilha aí, a gente encontra bastante gente também no meio do caminho. Bom, eu falei antes que era 20 por pessoa para acampar, aqui já tá dizendo que é 25. Então aqui para baixo é uma entrada particular e ele cobra pela manutenção, pelo que eu tava lendo, que ele faz aqui de deixar o lugar limpo.
E ali embaixo acho que já é o vale aqui, né, Sidney? É aqui. Vale. Não dá pra ver daqui, mas daqui a pouco a gente vai enxergar. Nossa, gente, a visão daqui é linda. Vocês têm que vir pra conhecer. Não sei como é que nós não tínhamos feito isso, né, amor? É. E tem gente acampado lá embaixo. Ah, nós achava que era mais longe, né? É. Chegamos ao Vale da Utopia. É um lugar maravilhoso. Tem que vir, tem que apreciar essa vista aqui, porque é muito lindo, muito legal. É incrível mesmo, olha, tudo gramadinho e tal, é muito show. A palavra utopia significa um lugar ou estado ideal de harmonia e felicidade entre os indivíduos. Para o pessoal que quer acampar, tem uma estruturinha aqui, a céu aberto. Aqui é um banheirinho, um lado sanitário, um lado chuveiro. Tem um barzinho para venda de água e alguns petiscos também. E tem essa prainha aqui que é bem tranquila e bem reservada. Essa aqui é uma praia de 50 metros, pelo que diz no Google. E essa é a Praia do Maço, localizada bem no centro aqui do Vale da Utopia. Aí tem vários lugares para acampar, que tem um pessoal acampado aqui em cima. Lá na outra ponta também a gente vai passar depois sentido Guarda do Embaú. E daí a gente vai poder mostrar lá em cima outros lugares que tem para acampar também. Mas é um lugar muito bonito. Meu Deus, eu acho que eu falei umas 30 vezes já, mas eu vou repetir mais umas coisas até chegar no final da trilha. Porque com certeza vale a pena. E pena que a gente não vai acampar aqui. Uma porque a gente não tem os equipamentos e outra porque a gente tem um compromisso e tem que começar a descer um pouquinho mais. Então, pessoal, para quem vai acampar aqui, ó, tem essa estruturinha aqui de chuveirinho. Chuveirinho aqui. E aqui do lado fica um sanitário. Ah não, aqui é um chuveirinho também. Falaram que era um sanitário, mas não é. Aí tem o barzinho aqui. E tu pode ficar curtindo essa vista. E aqui qualquer local aqui tu pode acampar, pode escolher, não tem local demarcado, né? Pode ir lá pra cima, pode ir ali que nem tá o pessoal. Lá no canto tem mais gente. E aqui do outro lado aqui tem mais gente também. Que é lá pra cima onde a gente vai passar agora. Aqui no meio tem uma baraquinha branca, é difícil de ver. Mas qualquer lugar aqui pode acessar. E aqui tem uma pia pra lavar a louça, né? Já que tu vai acampar vai sujar a louça. Cara, que lugar pra curtir, hein? Tem onda, água limpinha, só que é gelada a água. O Sidney entrou e disse que a água tá bem geladinha. Tinha falado uma informação errada lá embaixo. Então aqui é os banheirinhos e lá embaixo é os chuveirinhos. E nós íamos de lá. Naquela pedra lá em cima a gente começou a descer, veio por ali. E aqui a gente vai agora sentido Guarda do Embaú. Você que tá chegando agora, eu e minha esposa e nossa cachorrinha estamos dando uma volta pelas Américas a bordo de uma Kombi Clipper 1990. E já tem vídeo aqui no canal da Guarda do Embaú. Se quiser só dar uma pesquisada aí, vai lá na aba de pesquisa e pesquisa Guarda do Embaú. A gente contou toda a história daquela praia, porque tem o nome dela. E subimos a trilha da Pedra do Urubu. Uma trilhazinha bem legal, fácil, mas com visual incrível. Acompanha lá. Galera, não tô conseguindo aproveitar muito a trilha aí, o Matheus tá mais mostrando pra vocês e falando que a Cacau aqui não tá muito legal não, já vomitou duas vezes e não quer caminhar, então eu tô levando ela no colo, quase não dormindo. Tá fácil. A gente achou um carapatinho bem pequenininho, já tava seco nela, né? Talvez esse carapatinho deu uma mordidinha nela, por isso que ela vomitou, a gente não sabe. Mas nós vamos chegar lá e procurar um remedinho pra ela, né? Antes de sair de casa a gente deu aquele remédio que é pra pulga e pra carapato, mas até onde a gente não sabe, né? Então vamos ter que ver isso depois. Isso aí. Gente, pensa num lugar tranquilo. Silêncio absoluto.
só escuta o barulho das ondas, o vento, os passarinhos. É um lugar ótimo para quem quiser vir passar o final de semana ou de um dia para o outro para acampar. Nós só não vamos fazer porque nós não temos equipamento mesmo. Isso aí. E porque a Cacá tá malzinha. É. Mas é um lugar que se a gente tivesse como acampar, nós ia ficar talvez 2 dias aqui, 2 noites, né? É. Porque, tipo, é um lugar pra tu vir aqui descansar, ficar de boa mesmo. É massa pra caramba. E agora aqui a gente vai começar a entrar um pouquinho na mata de novo, o que é bom porque o sol aqui é 8 e pouco da manhã, mas tá forte o sol. Olha só, 8 e pouco da manhã, olha a altura que já tá. E aí, alguém encara pular ali e tomar um banho? Acho que não, né? O que esses boizinhos vê todo dia, cara? Se liga nesse visual, galera. Olha que praia espetacular. E deserta, né? Porque ela fica... Vem pela guarda em baú. Aqui ela fica mais na parte de trás. Bah, pra chegar aqui é só por trilha. Então por isso tem pouca gente. Mas é incrível. E a Pedra do Urubu fica lá em cima. Na pontinha, lá no finalzinho. E tu tem a visão pro lado da guarda. Lá pra outra ponta. A gente tem que atravessar agora mais uma praia. Chamada Prainha. Diz que tem uma piscina natural aqui também. Nós vamos lá procurar, ver se encontramos ela para mostrar aqui. Aí, atravessando essa praia aqui, que é de nome Prainha, tem mais um morro para subir, que é lá no fundo. Aí a gente vai conseguir ir lá do topo avistar a Prainha e a praia da Guarda do Embaú. E daí então é o fim da trilha, que chega lá na vilazinha da Guarda. Pessoal, essa aqui é a piscininha natural que tem aqui na Prainha, do lado norte da praia. E daí lá no fundo, naquelas pedras, lá do outro lado, tem uma outra que diz que é a mais bonita. Então a gente vai dar uma olhada na outra também para conhecer. A galera descendo lá. Olha o tamanho da descida que tem ali. Parece molezinha, né? Aqui com certeza os bombeiros devem ganhar bem, né? Eles têm que fazer trilha todos os dias para vir trabalhar, cara. Isso é vontade, né? É. Ó, tem uma casinha aqui do guarda-vidas. E eles têm que fazer a trilha que eu imagino que seja ali onde é que tá mais limpo ou mais pra lá. Mas mesmo assim, você tem que atravessar esse morro pra chegar lá na guarda. Ou pra chegar aqui pro trabalho, né? Mas ainda aqui tem um trabalho mais tranquilo, porque aqui vem pouca gente na praia. A praia até que é bem grandinha. Mas mesmo assim ela é bem deserta. E agora a gente já tá quase chegando às piscinas naturais, que é ali naquelas pedras do fundo ali. Pausa pro lanchinho. Um sanduichinho, nada natural. E aí? Tá de boa a trilha? O que que tá achando? Top! Tá tranquila? Tá meio difícil, né? Mas vai, né? Vai. Bem fraquinha. E aí, Carol, cansada? Tá valendo muito a pena, olha essa piscina aqui. É muito bonita, hein? Vou deixar o suspense, vou mostrar só daqui a pouquinho. Galera, pensa num lugar top. Um lugar magnífico, uma piscina natural geladérrima. É uma geladeira aqui. E vem as ondas para renovar a água ali, que é muito bonito. Vocês vão ver aí nos take que as ondas pegam a gente desprevenido, mas é muito linda. Chegamos na outra piscina natural que fica na parte sul aqui da Prainha. Depois desse morro aqui fica a Guarda do Embaú, logo atrás aqui, depois a gente vai olhar. E aqui fica essa piscina natural. Água transparente, água muito limpinha e muito gelada. Agora a gente vai aproveitar um pouquinho então. A água tá muito gelada, vamos esperar vir uma onda agora aqui. Minha bolha segura, acho que é agora, hein? Olha aí. Ai, que frio! Beleza, tomamos bastante banho já, se refrescamos aqui e agora a gente vai continuar a trilha. Ficou mais um lugar aqui top de conhecer, que é essa piscina natural aqui, muito massa mesmo. Vale muito a pena vir aqui, gente. A gente cansa? Cansa, mas vale a pena. Yeah.
Chegamos, galera. Essa aqui é a Guarda do Embaú. Esse rio que corta aqui é o Rio da Madre, que vem sei lá da onde. Aí, como a gente já explicou no outro vídeo, eu vou falar de novo. Do rio para a esquerda é Paulo Lopes, do rio para a direita que é Palhoça. E lá em cima é a Pedra do Urubu, que é aquele pico que a gente subiu também lá na, numa trilha que a gente fez aqui da Guarda. Galera, estamos aqui sentados descansando e tem dois mortinhos aqui, ó. Torresmo e a Cacau, não sei qual dos dois tá mais cansado. Torresmo, né? Porque a Cacau foi só carregada hoje, né, pequena? Ai, que bonitinho. O que você tá procurando? Pai! Adivinha, gente, hein? Matheus não tava perto. Achou. E agora ela achou, dito. Tá aí? Foi atrás dele, me deixa falando sozinho. Pessoal, olha que legal aqui, ó. Pegaram um monte de tipo de janelinha aqui e fizeram as paredes da casa. Ficou massa demais. Fim da trilha, galera! Lembra da animação no começo? Olha agora como é que a gente tá. Olha a animação. Olha aí, ó. Todo mundo morto. Lá no fundo, vê os dois, estão cansados também. Acabado. E aí, como é que tá? Acabado. Mas foi bem legal. As paisagens compensaram e valeu a pena. Faça! Isso aí. Pessoal, obrigado pela companhia, Sandro e Sandra, Sidney e Aline, e o Vini e a Carol lá no fundo. Valeu todo mundo, obrigado por quem assistiu até aqui. Deixe seu like, se inscreva no canal e até mais. Até o próximo vídeo, valeu!